Educar um cão significa ensinar-lhe como deve comportar-se. Coisas como senta-te, dá uma pata. Ah! Senta-te, Floquito. Senta-te. Vá, senta-te. Mas já está sentado. Muito bem, assim é que é. Bem feito. Agora o pirilau. Mas que truque é este? Não conheço. Olha, como te portaste bem, mostra-te o pirilau.